Olá, eu sou Leônidas Soares, instrutor técnico da Zimase. Estou junto com Joel Mestriner, nosso diretor de desenvolvimento. Nós vamos apresentar para vocês a torta Artin Cake Zimase de maracujá. Para a base da torta de maracujá, nós vamos usar um pão de ló que foi feito com Artin. Artin, vocês seguirão a receita da embalagem. Para o recheio, nós vamos usar 250 gramas de creme fácil maracujá forneável e 250 gramas de chantilly de sua preferência. Eu vou misturar aqui os 250 gramas do recheio forneável de maracujá junto com o chantilly. Depois é só misturar bem que o recheio está pronto. É um recheio que aceita tudo, ele é democrático. E além disso, é forneável, não é aqueles recheios que depois que você coloca dentro de algum muffin, algum tipo de produto que vá ao recheio antes do assamento, ele não some dentro do produto. Quando você abre, ele está lá perfeitamente estável. Aí é só misturar que o recheio está pronto. Aqui eu usei um aro de 20 centímetros de diâmetro. Eu untei com geleia de brilho neutra, instantâneo. E depois eu fiz os retoques para dar um acabamento mais bonito. Fiz uns retoques com geleia de brilho instantâneo de chocolate. E depois a gente começa a montar a torta. Aqui eu estou dando acabamento lateral com chantilly. E depois, na hora que a gente desenformar, ele vai dar um acabamento branco e preto. Sempre é bom lembrar também que é necessário o uso do fundo de isopor, a base de isopor. Aqui eu coloquei uma camada de Artin, pão de ló Artin. Aqui eu estou umedecendo com uma calda básica. E agora a gente aplica o recheio de maracujá. Agora eu vou colocar outra camada de massa de pão de ló. Umedecer. Aplicar mais um pouco do recheio. Agora eu vou espalhar uma camada de chantilly. Agora eu vou colocar a cobertura de geleia de brilho com polpa de maracujá. Ela já vem pronta. Ela é extremamente eclética. Se você colocar chantilly, vira um excelente mousse de maracujá. E é importante que se espalhe pouca geleia de brilho sobre a superfície, para que depois não dê tanto trabalho na hora de desenformar. Agora eu vou fazer um acabamento. Antes de desenformar, vou dar um acabamento com o morango. Essa é uma maçã. Uma maçã com efeito de corte. Eu vou decorar com chocolate e depois levar para gelar por 30 minutos.
Obrigado a todos, espero que gostem. Esses são produtos muito ecléticos e você pode utilizá-los da maneira, com a maneira que você achar melhor. E desde já agradecemos a Padaria 2000, nós, eu e o Joel. Espero que gostem e tenham bons negócios.